com alegria que damos início a mais um culto aqui em nossa igreja, Primeira Igreja Batista do Rio de Janeiro, Coluna e Firmeza da Verdade. É sempre motivo de alegria nós recebermos visitantes e pessoas que aqui afluem ao nosso santuário e saudamos a essas pessoas, bem como aquelas que nos acompanham pela internet e pelo rádio. O versículo que encontramos em Filipenses 4:13 nos diz o seguinte, é um versículo muito conhecido, ele nos diz: posso todas as coisas naquele que me fortalece. E eu gostaria de convidar você para que ficasse em pé por um momento e virasse para a pessoa do lado e dissesse: posso todas as coisas naquele que me fortalece. Os irmãos podem se assentar e daremos seguimento ouvindo agora a nossa mensagem musical inicial deste culto. Nossa vida, em quase toda a sua extensão, ela é caracterizada por muitos desafios. A própria palavra de Deus nos diz que, Jesus nos dizia, neste mundo tereis aflições. As aflições, às vezes, vêm exatamente dos embates, dos desafios. São desafios, às vezes, de saúde. Temos muitos irmãos, alguns enfermos, temos seus nomes em nossa
em nosso boletim para que possamos orar por eles. Às vezes encontramos situações de emprego ou de desemprego, situações às vezes de crises familiares que afastam as pessoas. A vida, portanto, é um conjunto de vitórias e de também de dificuldades. Mas o nosso Deus é um Deus que nos fortalece, porque esses embates muitas vezes nos faz nos sentirmos cansados, não é verdade? Mas é um Deus, temos um Deus que é um Deus que nos fortalece, Deus que fortalece os cansados. No livro de Isaías, no capítulo 40, nos versos 28 e 29, nós encontramos uma poderosa palavra de Deus acerca de Deus que olha para aqueles que são cansados, que estão cansados. Ele diz, a palavra nos diz o seguinte: não sabes, não ouviste que o eterno Deus, o Senhor, o Criador dos fins da terra, nem se cansa, nem se fatiga? Não se pode esquadrinhar o seu entendimento. Faz forte ao cansado e multiplica as forças ao que não tem nenhum vigor. Este é o Deus que nos dá força e nos permite vencer todos esses desafios. Neste momento, nós teremos um momento de oração, pedindo que Deus nos dê forças a todos nós diante dessas dificuldades e desses desafios. E oraremos também pelos enfermos que têm os seus nomes em nossos boletins e que passam por momentos difíceis, não só eles como enfermos, mas aqueles que deles cuidam também. Esses enfermos são André dos Santos, Antônia Guimarães, Beti Lacerda, Ceci Carvalho, Débora Fernandes, Edenilson Francisco de Souza, Elias Ângelo, Felipe Queiroz, Genícia Peixoto, Jerimar Alencar, Aide Pinheiro, Hilda dos Santos, Ivanir Galvão, Joaquina Anjos, José Peixoto, Lícia Machado, Maria Barcelos, Maria Ermelinda, Maria Machado, Martinha Ribeiro, Natália Oliveira, Neri Alves, Niel Fio, Rosir Manso, Regina Dias, Sara Carleane, Tereza Ferreira, Vânia Carvalho, Walter Lopes. Deus faz forte ao cansado e multiplica as forças ao que não tem nenhum vigor. Oremos. Nosso Deus e Pai, nós te somos gratos pela tua palavra. Nós te somos agradecidos pela tua fidelidade para conosco, pela tua promessa que tu fortaleces ao cansado, que tu dás vigor àquele que precisa ser fortalecido. Obrigado, Senhor, porque tu és um Deus de poder, mas não apenas um Deus de poder distante de nós, mas um Deus de poder que está próximo de nós e que pode estar próximo de nós à medida que nós abrirmos o espaço para que tu, Senhor, lideres a nossa vida em todos os nossos momentos. Nós colocamos diante de ti, Senhor, esses nomes que foram lidos. Colocamos diante de ti todos aqueles que nos acompanham neste culto, que participam deste culto, sejam aqui presentes conosco, sejam aqueles que estão nos acompanhando pelo rádio, pela internet. Senhor, nós como igreja, como crentes, nos colocamos diante de ti, pedindo a tua misericórdia, a tua orientação, a tua sabedoria, de tal sorte que todas as nossas ações, as nossas atitudes estejam de acordo com a tua vontade. E, Senhor, se estamos passando por alguma dificuldade, por algum desafio mais intenso, mais difícil, Senhor, nós te suplicamos que tu estejas conosco, nos dando a vitória, porque sabemos, Senhor, que tu és um Deus que fortalece, tu és um Deus que nos dá a vitória. Tudo isso nós te pedimos e nós te suplicamos, em nome de Jesus. Amém. Thank you.
O Deus que fortalece é um Deus digno de louvor. Por isso é que nós cantaremos agora esta melodia, este cântico, ao único que é digno, nosso Deus, aquele que nos fortalece. Esse Deus que nos fortalece e é um Deus digno de louvor, é um Deus que nos conhece. Por isso eu gostaria de convidar você para que fique de pé neste momento, para que juntos possamos ler a palavra de Deus conforme encontramos no Salmo 139, versos 1 a 4 e o verso 24, que fala exatamente deste Deus
que é um Deus poderoso e um Deus que fortalece, mas neste texto mostra que é um Deus que nos conhece detalhadamente, profundamente. Vamos ler a uma só voz? Senhor, Tu me sondas e me conheces. Sabes quando me sento e quando me levanto. De longe percebes os meus pensamentos. Sabes muito bem quando descanso e quando descanso. Todos os meus caminhos te são bem conhecidos. Antes mesmo que a palavra me chegue à língua, Tu já a conheces inteiramente, Senhor. Vê-se em minha conduta algo que te ofende e dirige-me pelo caminho eterno. De pé, cantemos esse próximo cântico conforme o nosso boletim. Coração igual ao teu. Coração,
coração igual ao teu, meu mestre. Dá-me um coração igual ao teu, coração disposto a obedecer. Nesta oportunidade, poderemos, ao cântico do hino que faremos, e faremos uma troca do hino, em vez do número 66 do hinário para o culto cristão, cantaremos o hino 177, o nome que inspira o meu louvor, o nome do Senhor. E durante o cântico do hino, teremos a oportunidade de trazer os nossos dízimos e as nossas ofertas, àqueles que escolheram este domingo para fazer as suas contribuições. Lembrar que entregar o dízimo, entregar as suas ofertas, é um ato de reconhecimento do senhorio de Deus na vida do crente. Portanto, cantemos esse hino ao som do hino, então teremos a oportunidade de trazer as nossas contribuições nesta noite.
Conforme muitos dos irmãos já têm conhecimento, nosso pastor se encontra desfrutando duas semanas de férias, razão pela qual ele não está conosco aqui presente em nosso santuário. Nesta oportunidade, nós temos a satisfação de contar com a presença do pastor Adalto Guimarães, que é membro da nossa igreja e que trará a palavra de Deus para os nossos corações. Gostaria de convidar o pastor Adalto para que viesse aqui e nós oraremos neste minuto. Senhor Deus e Pai, nós te agradecemos pela vida do pastor Adalto, por este momento, por este culto, e te suplicamos, Senhor, que tu prepares os nossos corações para ouvir a tua palavra através do pastor Adalto. Que os teus pensamentos e as tuas instruções possam fluir através deste irmão querido, que ele possa trazer a tua mensagem para as nossas vidas. Tudo isso te pedimos e agradecemos em nome de Jesus. Amém. Boa noite, meus amados irmãos. Com grande alegria eu retorno a este púlpito e fico feliz de ver esta família de Deus, da qual eu, minha esposa Regina e minha filha Gabriela fazemos parte, essa família de Deus chamada Primeira Igreja Batista do Rio de Janeiro. E rogo a Deus que as bênçãos do Senhor estejam sobre as vidas dos irmãos, a família dos irmãos, e que todos nós possamos, nesta noite, desfrutar momentos de aproximação para com o nosso Deus. Amém? Antes disso, eu tenho sempre, quando penso, né, em ouvir a palavra de Deus, quando eu imagino lá na igreja inicial, na igreja que se reunia para ouvir, eu sempre penso na questão da comunhão. E eu entendo que nós estamos aqui para ouvir a palavra de Deus, para adorar, mas também estamos, de alguma forma, aqui reunidos para mostrar essa comunhão. Então, eu queria convidar a todos que se colocassem em pé nesse momento, todos, por gentileza. Isso. E eu gostaria agora que você dissesse para o seu irmão que está ao seu lado, apertando a mão dele ou dando um abraço bem gostoso nele: eu te amo em nome de Jesus. Poderia sentar. Bom, né? É bom, né? Algumas pessoas estavam olhando aqui da frente, alguns irmãos, assim, estavam com um senho fechado, né? Meio carrancudos, diria eu, né? E eu fico preocupado com isso, porque você não veio à casa de Deus para ficar carrancudo, não. Você tem que estar com um sorrindo, pensando que há um Deus que te ama profundamente. Meus irmãos, eu agradeço a Deus por estar hoje aqui com os irmãos. Agradeço ao pastor João pela confiança. Agradeço a Deus, porque a cada instante eu e minha família podemos dizer que nossa casa servirá ao Senhor. Amém por isso. Meus irmãos, nessa noite nós vamos compartilhar com vocês uma pregação cujo tema é A César, o que é de César. O texto bíblico é Lucas 20, capítulo 20, do versículo 20 a 26, e nós vamos ler daqui a pouco esse texto. Antes eu gostaria de conversar um pouquinho contigo e dar uma pequena introdução para nós pensarmos a respeito desse tema e depois aprofundarmos. Nessa noite nós vamos falar de aproximação e consequências. Guarde isso, aproximação e consequências. E eu gostaria que você mantivesse a sua Bíblia ou o seu telefone ou o seu tablet aberto na Bíblia, para que nós pudéssemos estar compartilhando as diversas leituras que iremos fazer no curso dessa noite. É atribuída a um estadista americano chamado Benjamin Franklin, ele nasceu no século XVIII, uma frase: neste mundo há apenas duas coisas certas, os impostos e a morte. Eu não sei se Benjamin Franklin realmente falou isso, né? A verdade é que na história da humanidade muitas frases são atribuídas a muitas pessoas, né? Principalmente quando eles são vultos históricos relevantes, então as pessoas atribuíam frases, né? Então essa foi atribuída a Benjamin Franklin: neste mundo há apenas duas coisas certas, os impostos e a morte. Meus irmãos, falar de tributos no Brasil é sempre uma,
uma conversa dolorosa para todos nós, né? Eu não sei se você paga impostos, paga tributos, mas é sempre uma conversinha difícil da gente trocar, porque é algo que dói. E dói num lugar que nós somos bastante sensíveis. Onde é que dói? Onde? No bolso, né? Alguns economistas dizem que o órgão mais sensível do ser humano é o bolso. Eu discordo, eu particularmente discordo. Mas é um órgão, é sensível. E pagamos muitos tributos, impostos, taxas, contribuições, e percebemos muitas vezes um emprego desses recursos financeiros abaixo das nossas expectativas. E talvez nisso esteja uma das bases da nossa resistência em pagar tributos, porque nós muitas vezes não percebemos ou identificamos imediatamente a contrapartida desse sacrifício que nos é imposta, né? Nem perguntam para você se você quer pagar impostos. Simplesmente eles vão, o governo, o Estado vai e capta de você uma parcela dos seus recursos ou do seu patrimônio. E aí eu tenho uma má notícia para dar a você. Infelizmente, eu vou reportar essa notícia. Segundo estimativa do Instituto Brasileiro de Planejamento e Tributação, quase 42%, olha bem, quase 42% do que você vier a arrecadar ou vier a ter esse ano de renda, de salários, de patrimônio, você irá pagar em forma de impostos. Ou seja, falando num português mais claro, dos 12 meses do ano, você irá trabalhar 5 meses e um dia só para pagar impostos. Dói, né? Dói. Para todo mundo que levanta cedo, diuturnamente, segunda a segunda, levantando e indo lá, trabalhando, ofere uma renda, paga imposto. Compra um produto, paga imposto. Aluga um imóvel, paga imposto. Compra um carro, paga imposto. Coisa difícil, né? Nós temos uma sigla, um monte de siglas, PIS, CONFINS, ICMS, IPI, ISS, IPTU, IPVA. Essa sopa de letrinhas quer dizer uma coisa, que no final das contas, algum dinheiro vai sair de você para o Estado. Meu Deus! Uma vez um amigo meu me perguntou e falou assim, olha, eu não entendo, eu pago um IPVA alto, e o IPVA é o Imposto de Propriedade sobre Veículos Automotores. Se você tem carro, e aqui no estado do Rio de Janeiro, se ele não tem mais de 15 anos, você paga IPVA. Tem algumas exceções, mas em regra você vai estar pagando IPVA. E ele falou assim para mim, olha, Dalton, eu não entendo, eu pago um IPVA tão caro, e as ruas continuam tão esburacadas. E aí, eu caí na besteira de tentar explicar para ele, para esse meu amigo, que pagar o IPVA não tinha nada a ver diretamente com o conserto das ruas. E aí o meu colega olhou para mim, você está brincando comigo? Eu falei, não, você paga o IPVA porque quando você tem um carro, você demonstra alguma riqueza. E o Estado identifica isso e vai lá e pega um pedaço dessa riqueza. Ah, para que eu falei isso? Meus irmãos, ele ficou muito chateado. E falou assim, eu não tenho riqueza nenhuma, eu não sou rico. Rico é o Estado que toma dinheiro meu. Aí eu falei, bem, vamos trocar a prosa, vamos mudar de conversa, que é melhor. Nesse momento, eu acho que você está perguntando assim, ué, o pastor está meio enganado. E agora ele falou de tributo, de imposto, de contribuição. E o que, que isso tem a ver com a minha vinda aqui esta noite na casa de Deus? Nós vamos ler o texto bíblico que eu indiquei, talvez você vai começar a entender um pouquinho mais por que, que eu fiz esse caminho inicial, falando de impostos, taxas, contribuições, de tributos. Lucas 20, capítulo 20, versículo 20 ao 26. E eu gostaria que você abrisse a sua Bíblia ou o seu tablet e se colocasse em pé nesse momento para nós acompanharmos a leitura da Santa Palavra. E fala assim a palavra de Deus. E observando, mandaram principais dos sacerdotes e os escribas, está lá em Lucas 20, 19, espias, agentes, espiões, que se fingissem justos para o apanharem Jesus, em alguma palavra,
e o entregarem à jurisdição e poder do presidente dos romanos. E perguntaram-lhe, dizendo: Mestre, nós sabemos que falas e ensinas bem e retamente, e que não consideras a aparência da pessoa, mas ensinas com verdade o caminho de Deus. É-nos lícito dar tributo a César ou não? E, entendendo ele, Jesus, a astúcia, disse-lhes: Por que me tentais? Mostrai-me uma moeda. De quem tem a imagem e a inscrição? E respondendo eles, disseram: De César. Disse-lhes então: Dai, pois, a César o que é de César, e a Deus o que é de Deus. E não puderam apanhá-lo em palavra alguma diante do povo, e, maravilhados da sua resposta, calaram-se. Oremos. Amado Deus, glorioso Pai, em teu santo e poderoso nome, Senhor Deus, apresentamos nesse instante nossas vidas, Pai. Senhor Deus, eu rogo, Pai, que cada um de nós agora, Senhor Deus, tenha um milagre em sua própria vida, um milagre de transformar os nossos corações, mentes e almas em uma terra fértil, Pai, apta a receber a Tua palavra, essa semente santa, frutífera, Pai. E que haja, Senhor Deus, ao recebermos essa Tua palavra, Senhor Deus, grande efeito, grande eficácia em tudo aquilo que nós compreendemos e entendemos como vida, Pai. E possamos assim ser impactados, forte e positivamente, pela Tua santa palavra. É a oração que te fazemos em o nome de Jesus. Amém. Poder sentar, meus irmãos. Meus irmãos, Jesus, durante o seu ministério, enfrentou momentos extremamente difíceis. Ele foi ofendido verbalmente, foi xingado, ele foi agredido, ele foi acusado até mesmo de agir em nome de demônios, foi preso, foi perseguido. Ou seja, apesar de ser portador do maior presente que a humanidade já recebeu, ou que poderia vir a receber, ou seja, o plano de salvação de Deus, Jesus, durante o seu ministério, foi repelido por várias pessoas. Para aqueles que ele veio, o rejeitaram. Nos versículos anteriores ao que acabamos de ler, ou seja, no que está antes do versículo 20, do capítulo 20 de Lucas, Jesus havia pronunciado uma parábola, conhecida com certeza de alguns irmãos aqui, a parábola dos lavradores maus. Está em Lucas 20, do versículo 9 ao versículo 19, onde Jesus falou assim nos versículos 17 e 18: Mas ele, olhando para eles, disse: Que é isto? Pois que esta que está escrito: a pedra que os edificadores reprovaram, essa foi feita cabeça da esquina. Qualquer que cair sobre aquela pedra ficará em pedaços, e aquele sobre quem ela cair será feito em pó. Jesus, ao pronunciar essa parábola, Jesus ele tinha um alvo, e esse alvo identificou que essa parábola era para eles. Naquele momento, segundo o versículo 19, os principais sacerdotes e escribas perceberam que a parábola associava os maus lavradores a eles mesmos. E estes não ficaram nada felizes com isso. Dessa forma, buscaram uma forma de embaraçar, de prejudicar Jesus. E qual foi essa forma? Qual foi essa maneira que os principais sacerdotes e escribas arrumaram para prejudicar o ministério de Jesus? Eles montaram um plano, mas um plano ardiloso. Mandaram um grupo de falsos piedosos, pessoas que estavam fingindo ser honestas, íntegras, verdadeiras. Mandaram esse grupo se juntar ao grupo que estava com Jesus para indagar a Jesus sobre uma questão fiscal, uma questão que envolvia impostos. E assim esperavam de Jesus uma resposta que o colocasse em choque com as autoridades romanas, que eram as autoridades que cobravam os impostos, provocando dessa forma a sua submissão à jurisdição romana, ou seja, daqueles que cobravam os impostos. Por isso, meus irmãos, aqui na nossa introdução,
Eu falei tanto de tributo, de contribuição, de imposto, porque nem Jesus, nem mesmo Jesus, conseguiu deixar de ter problemas com impostos. Vocês vejam, né? Você acha que o imposto é coisa recente, é coisa só que alcança a modernidade? Não é, não. Já lá na época de Jesus, tentaram embaraçar-lhe o ministério através de uma questão fiscal. Neste momento, utilizando a figura dos emissários que se fizeram passar por homens justos, objetivando, na verdade, embaraçar o ministério de Jesus, cabe aqui nós começarmos a nossa reflexão central. Porque eu não vim aqui essa noite falar de impostos para vocês, de política tributária, de contribuições, não, não é o lugar para isso. Eu não vim aqui esta noite também ficar tentando dissecar o pensamento ou o agir daqueles espias. Eles foram buscar Jesus com uma intenção falsa, com uma intenção perniciosa, com algo que realmente não era de Deus. Também não vim me preocupar muito com esses espias, não. E num primeiro momento, eu até poderia me preocupar com os principais sacerdotes e escribas e talvez conversar com os irmãos sobre eles, mas também optei por não seguir esse caminho. Eu quero, na verdade, nessa noite, a partir dessa história, a partir desse evento, eu quero traçar uma conversa que vem desse púlpito para você à luz da vontade de Deus. E eu digo para vocês que muitas pessoas já se aproximaram de Jesus no decorrer da história. Muitas ainda se aproximam nos dias de hoje através da palavra de Deus. E muitas ainda se aproximarão até a volta do nosso Salvador. Muitas se aproximarão. Considerando esse fato da aproximação, eu quero te fazer uma pergunta esta noite. Por que você se aproximou de Deus nesta noite? Essa é a pergunta que eu te faço, que eu gostaria que você começasse a pensar. Por que você se aproximou de Deus nesta noite? Por que você, em casa, tomou um banho, trocou de roupa, pegou o carro, pegou um táxi, pegou o ônibus, pegou a bicicleta, o patins, o skate, veio andando? Por que nesta noite você veio aqui? Por que nesta noite você escolheu se aproximar de Deus? Qual o motivo? O que está te motivando? O que te impulsionou para a casa do Senhor esta noite? Você já parou para pensar sobre isso? Veja que no texto bíblico, os espias, os espiões, tinham uma intenção sórdida na sua aproximação. Mas eu quero crer que ninguém está aqui esta noite ou se aproximou de Deus esta noite por um motivo sórdido, por um motivo mentiroso. Não, eu não acredito nisso. Eu não acredito que você veio aqui esta noite porque você tem uma intenção ruim em relação ao ministério do Senhor Jesus ou em relação à obra de Deus. Não, eu não acredito nisso. Eu creio que outras coisas te motivaram a se aproximar de Deus nesta noite, e é sobre isto que nós vamos falar num primeiro momento. Por que você se aproximou de Deus nesta noite? Alguns de nós temos a resposta na ponta da língua, ou pelo menos acreditamos que temos, não é? Por isso, nós vamos pensar um pouco, à luz da palavra de Deus, vamos refletir um pouco sobre essa questão do porquê nos aproximarmos de Deus nesta noite. E a primeira resposta, que é uma sugestão desse púlpito para você, é: por que você se aproximou de Deus nesta noite? Eu gostaria que você me perguntasse. Por favor, me perguntem, por que você se aproximou de Deus nesta noite? Todos. Foi bom o ensaio, agora você vai me perguntar mesmo. Vamos lá? Porque Deus te amou antes de você amá-lo. A primeira resposta que eu sugiro para você, se alguém te perguntar por que que você se aproximou de Deus nesta noite, é esta resposta. Porque Deus te amou antes de você amá-lo.
1 João, capítulo 4, versículo 19. Nós amamos porque Ele nos amou primeiro. Nós amamos porque Deus nos amou primeiro. Russell Shedd anota que a capacidade de amar nos é concedida pelo amor de Deus derramado em nossos corações. Eu amo Deus porque Deus me amou primeiro. Você ama Deus porque Deus te amou primeiro. Romanos capítulo 5, versículo 8 diz: mas Deus prova o seu amor para conosco, em quem Cristo morreu por nós, sendo nós ainda... Ficou baixinho, né? Sendo nós ainda... Deus te amou ainda, quando você era um pecador não redimido em Cristo Jesus. Ele me amou antes de que eu pudesse dizer a Ele: Senhor Deus, eu sou um pecador e preciso do Teu perdão. Por isso, neste primeiro momento, eu quero deixar para você essa resposta. Por que você se aproximou de Deus nesta noite? Porque Deus te amou primeiro. Por que você se aproximou de Deus nesta noite? E a resposta completa é porque Deus te ama incondicionalmente, ou seja, independentemente de nossos erros, pensamentos atrozes, atitudes insanas e mesmo pecados abomináveis. Mesmo tendo praticado pecados que você julga abomináveis, eu quero dizer que Deus te amou primeiro. Talvez quando indagado sobre o porquê de ter se aproximado de Deus nesta noite, neste momento, você tenha respondido com alegria no coração, eu acredito. Me aproximei de Deus nesta noite porque eu o amo. Esta certamente é uma boa resposta. Eu não quero dizer que essa foi uma má resposta, não. Talvez você se pergunte, né? Ah, pastor, foi errado o que eu falei? Não. O pastor me perguntou porque eu me aproximei de Deus nesta noite. Eu respondi: ah, porque eu amo Deus. Não, não é uma má resposta, não, de forma nenhuma. Eu só gostaria que você não esquecesse que mesmo você declarando esse amor a Deus, foi Ele, Deus, que te amou primeiro. E por isso que você pode responder nesta noite que se aproximou dEle porque você o ama, porque Ele te amou primeiro. A nossa reflexão continua, tendo vencido essa primeira parte e essa primeira resposta. E agora eu pergunto a você, e você vai me responder: por que que você se aproximou de Deus nesta noite? Eu vou perguntar e você me responda: porque Ele me amou primeiro, ok? Vamos juntos? Por que você se aproximou de Deus nesta noite? Amém. Mas essa pergunta, ela pode ter uma outra linha. Por que você se aproximou de Deus nesta noite? E a segunda sugestão de resposta é: porque o Espírito Santo de Deus agiu em você nesta noite. Amém? Porque o Espírito Santo de Deus agiu em você nesta noite. Neste exato momento, se fosse possível colocar um espelho espiritual daqueles que nós percebemos, que é possível imaginar, não é algo concreto, mas é como se você pudesse olhar a sua espiritualidade e você perguntasse: por que você se aproximou de Deus nesta noite? E eu vou dizer para você: porque o Espírito Santo de Deus agiu na tua vida. Meus irmãos, às vezes pequenas coisas nos aborrecem. Eu estava me arrumando em casa, terminando de me arrumar, e estava tudo correto, tudo dentro do horário. E eu fui, peguei meu paletó, meu terno dentro do armário, e já colocando, e quando passei a mão, sempre dou aquela conferida nos botões para ver se está tudo ok, para eu ver bem bonito aqui para o Senhor. E aí um dos botões estava quebrado e o pessoal da lavanderia não me falou nada. E eu disse: Jesus, eu falei Jesus depois. Depois, primeiro eu falei Regina. Primeira coisa que eu chamei foi Regina. E a Regina falou: o que foi? Eu falei: me enganaram, não me disseram nada, o botão está quebrado, como é que eu faço? E aí, depois de alguns momentos, tentando uma solução meio drástica,
costurar um botão em cima da hora é dificílimo. Mudamos, e eu lembrei que tinha um blazer, vamos botar o blazer. E fica tudo direitinho e está ótimo. Às vezes, um simples movimento, eu vim com o irmão Lincoln agora ali, quando subi ali o degrau, senti o joelho. E o joelho pareceu que deu um tranco aqui, eu estou aqui com um pouco de dor no joelho. O que eu quero dizer com isso é que, às vezes, pequenas coisas vão se interpondo na nossa atitude de se aproximar de Deus, tentando, de alguma forma, obstruir essa aproximação. E é aí que o Espírito Santo de Deus age e vem nos proteger e vem continuar nos mantendo motivado para estarmos na casa de Deus. Meus irmãos, quando nós pensamos nisso, nós pensamos algo importante, nós vemos que o Espírito Santo age em nossas vidas ainda hoje, porque nós continuamos sendo pecadores. Há dois tipos de pecadores. Há os pecadores que ainda não têm o perdão de Cristo Jesus sobre a sua vida, e os pecadores redimidos no sangue de Cristo Jesus. E eu quero acreditar que esta noite aqui nós temos um grupo grande de pecadores redimidos pelo sangue de Cristo Jesus, a começar em mim. E se temos aqui algum pecador que ainda não se encontrou com Cristo, esta é uma boa noite para você celebrar esse encontro, essa aproximação. É preciso, meus irmãos, diariamente nos lembrarmos da nossa condição de pecadores, para não nos afastarmos do Senhor, mas para nos aproximarmos de Deus a cada dia mais. E lembrarmos todos os dias, até a volta de Cristo, que precisamos buscá-lo incessantemente, sob pena. Se não fizermos isso, se não o buscarmos incessantemente, se não buscarmos nos aproximarmos diariamente mais e mais de Deus, podemos ver a nossa fé esvaziada, morna, enfraquecida. Não faça essa experiência, mas apenas imagine se você simplesmente pensasse assim: ah, eu agora sou um pecador perdoado por Cristo Jesus, ótimo. Eu já tenho a salvação, ótimo. Eu não perco a salvação, excelente. Eu não preciso mais ir à igreja. Eu não preciso mais orar, eu não preciso mais louvar ao Senhor, eu não preciso mais ler a Bíblia. O que você acha que aconteceria com esse salvo em Cristo Jesus? O que você acha que aconteceria com a sua vida espiritual se você tomasse essas erradas decisões? Meus irmãos, o Espírito age em nossas vidas para nos manter cada dia mais e mais próximos de Deus. É por isso que o Espírito Santo age na sua vida. É por isso que Ele agiu esta noite na sua vida, para que nesta noite você se aproximasse de Deus. Romanos capítulo 3, versículo 22 a 24, nos lembra explicitamente a condição de pecadores. E fala assim: isto é, a justiça de Deus pela fé em Jesus Cristo para todos e sobre todos os que creem. Porque não há diferença, porque todos pecaram e destituídos estão da glória de Deus, sendo justificados gratuitamente pela sua graça, pela redenção que há em Cristo Jesus. Você é pecador? Sim ou não? Redimido pelo sangue de Cristo? Glória a Deus para aqueles que disseram isso. E se por acaso você não pôde dizer isso agora, esta noite é uma noite de aproximação ao Senhor. Esta é uma noite em que você pode, ao término deste culto, estar declarando: sim, eu sou um pecador redimido por Cristo Jesus.
Você se aproximou nesta noite de Deus, de Jesus, porque Ele agiu em sua vida, por meio do seu Santo Espírito. João, capítulo 16, versículo 7 ao 9, nos apresenta essa afirmação. Todavia digo-vos a verdade, que vos convém que eu vá, porque se eu não for o Consolador, não virá a vós. Mas quando eu for, vô-lo enviarei. E quando ele vier, convencerá o mundo do pecado e da justiça e do juízo. O Espírito Santo de Deus vem ao nosso encontro para nos convencer da nossa condição pecaminosa. E nos convencendo da nossa condição pecaminosa, nos apontar Cristo Jesus, que é o caminho, a verdade e a vida, para que haja salvação na tua casa, na tua vida. Há um alerta, meus irmãos, a todos nós, que somos pecadores redimidos pelo sangue de Jesus. Para você que já tem Jesus como Senhor e Salvador, eu recomendo uma leitura da Palavra de Deus. E eu digo para você, essa leitura deve ser feita de forma constante. 1 Tessalonicenses, capítulo 5, versículo 16 a 23, fala assim: regozijai-vos sempre, orai sem cessar, em tudo dai graças, porque esta é a vontade de Deus em Cristo Jesus para convosco. Não extingais o Espírito, não desprezeis as profecias, examinai tudo, retende o bem, abstende-vos de toda a aparência do mal, e o mesmo Deus de paz vos santifique em tudo, e todo o vosso espírito e alma e corpo sejam plenamente conservados, irrepreensíveis, para a vinda do nosso Senhor Jesus Cristo. Amém? Meus irmãos, este é um manual de sobrevivência neste mundo que jaz no maligno. E se você já tem Cristo Jesus como Senhor e Salvador, eu recomendo, leia esse texto de 1 Tessalonicenses. Quantas vezes, pastor? Quantas vezes você quiser. Mas eu te digo, quanto mais você ler esse texto, quanto mais você refletir sobre ele, quanto mais você meditar sobre esse texto, e principalmente, quanto mais você viver esse texto, mais você vai se aproximar de Deus. Até o momento, meus irmãos, duas respostas surgiram para a pergunta por que você se aproximou de Deus nesta noite. A primeira sugestão de resposta foi... De novo, por quê? E a segunda? Porque o Espírito Santo agiu em minha vida. Há uma terceira resposta que eu gostaria de sugerir. Por que você se aproximou de Deus nesta noite? Porque Deus tem respostas para você. Por que você veio à casa de Deus esta noite? Porque Deus tem respostas para o teu coração ansioso, para a tua mente preocupada, para o teu corpo dolorido das lutas que você tem enfrentado. Porque Deus tem respostas para as coisas que são da tua família. É por isso que você se aproximou de Deus nesta noite. É por isso que você está aqui esta noite. Porque algumas respostas você está buscando. E eu digo para você, Deus tem resposta para você. A condição de pecador, você precisa entender que é necessário sempre buscar se aproximar de Deus. E fica uma ressalva, que todos nós devemos nos aproximar de Deus, porque o Senhor tem respostas importantes. Talvez você, meu irmão, esteja nesta noite fazendo uma oração parecida com essa aqui, que está lá em Salmo 42, versículo 1 e 2, que fala assim: assim como a corça suspira pelas correntes das águas, assim suspira a minha alma por ti, ó Deus. A minha alma tem sede de Deus, do Deus vivo. Quando entrarei
e me apresentarei ante a sua face. Será que você está fazendo esta oração? Será que você está declarando com as tuas necessidades, nas tuas lutas? Você está falando: Senhor, eu estou necessitado de ti como um animal sedento quer água. Será que esta tem sido a tua oração? Russell Shedd, novamente citado, afirma tratar-se este salmo de um turbilhão de sentimentos, conflitos que misturam a tristeza, a alegria, a fé, a dúvida e a devoção. Eu não sei se você está triste, se você está em dúvida, se você está feliz, se você está com algum problema que está, de certa forma, te fazendo ficar muito preocupado, mas eu quero dizer que há um lugar onde você pode encontrar respostas. E este lugar é aos pés do altar de Deus. Muitas vezes não encontramos respostas para os nossos problemas porque procuramos as respostas nos lugares errados, nas coisas erradas. Quando a própria palavra de Deus nos aponta o Senhor como uma fonte inesgotável de respostas para as nossas dúvidas. Talvez você ainda esteja fazendo outro tipo de oração, como tem em Salmos 86, versículo 1 ou versículo 5, e diz assim esta oração: Inclina, Senhor, os teus ouvidos e ouve-me, porque estou necessitado e aflito. Guarda a minha alma, pois sou santo. Ó Deus meu, salva o teu servo que em ti confia. Tem misericórdia de mim, ó Senhor, pois a ti clamo todo dia. Alegra a alma do teu servo, pois a ti, Senhor, levanto a minha alma. Pois tu, Senhor, és bom e pronto a perdoar e abundante em benignidade para todos os que te invocam. Você tem feito esta oração? Talvez esta noite seja a noite que você vai identificar as orações que você tem feito em casa com esta oração que está contida nos Salmos que eu acabei de ler. Nossas vidas, meus irmãos, não são linhas retas. Há idas e vindas, altos e baixos. Nossas vidas não são planícies todos os dias, mas possuem um relevo próprio. Eu quero dizer que a sua vida tem as suas próprias montanhas, vales, depressões, planícies, planaltos. Se nós formos olhar aqui, cada um de nós tem um relevo diferente na sua vida. Às vezes nós chegamos em relevos que são só um buraco. E estamos enfiados dentro desse buraco, sem saber como sair dele. E perguntamos para um monte de gente: como é que eu faço para sair desse buraco? E eu quero orientar você, meu amado irmão, amigo, amiga, irmã, procure a resposta em Deus. Porque uma das coisas que te motivou a se aproximar dele esta noite foi descobrir que Deus tem respostas para você. Meus irmãos, aguarde no Senhor, confie nele, e você irá fazer esta oração. Observe isto: você busca respostas em Deus? Se você busca respostas em Deus e talvez tenha feito uma daquelas duas orações, sedento como um animal selvagem por água, ou então clamando a Deus misericórdia, você vai chegar a um ponto que, se você confiar no Senhor e entregar a Ele o teu caminho, você vai talvez fazer esta oração que está em Salmos 84, versículo 1 ao 5. Quão amáveis são os teus tabernáculos, Senhor dos Exércitos! A minha alma está desejosa e desfalece pelos átrios do Senhor. O meu coração e a minha carne clamam pelo Deus vivo. Até o pardal encontrou casa, e a andorinha ninho para si, onde põe a seus filhos. Até mesmo nos teus altares, Senhor dos Exércitos, Rei meu e Deus meu. Bem-aventurados os que habitam em tua casa, louvar-te-ão continuamente. Bem-aventurado o homem cuja força está em ti, em cujo coração estão os caminhos
abanados. Bem-aventurado aquele que tem um relevo da sua vida cuidado por Deus, tratado pelo Senhor. Talvez você esteja num planalto, numa planície, num deserto, num buraco. Mas se você confiar em Deus e o Senhor tratar a sua vida, Ele vai aplainar o caminho da tua existência. Meus irmãos, por que você se aproximou de Deus nesta noite? Porque Ele te amou primeiro, porque o Espírito Santo agiu em você e porque Deus tem respostas para você. Mas a nossa história, como eu falei lá no início, espero que você se recorde, se não, vou te lembrar, ela fala de aproximação e consequências. Lembram disso? Não, né, pastor? Já falou muito. Eu não, já perdi o meio aqui, mas eu falei isso lá no início e estou te lembrando agora. Aproximar-se de Deus tem consequências. Voltando à nossa história, os espias apresentaram a Jesus uma moeda, provavelmente um denário, com a reprodução do rosto do César. Não era do César Augusto, mas do César, o imperador, muito provavelmente nessa época Tibério, segundo os historiadores. E nessa moeda estava a imagem do imperador. E esta imagem, ela trazia para os romanos um atributo de divindade, de culto ao imperador, porque o imperador era visto como uma figura divina. E então lançam a Jesus uma pergunta que no fundo trazia o quê? Uma armadilha. Eles perguntaram: Mestre, nós sabemos que falas e ensinas bem e retamente e que não consideras a aparência das pessoas, mas ensina com verdade o caminho de Deus. É-nos lícito dar tributo a César ou não? Jesus identificou de imediato a verdadeira intenção daqueles homens. Eles não se aproximaram de Jesus porque Deus havia amado eles antes, ou muito menos porque o Espírito Santo havia agido na vida deles, e nem ao menos tinham dúvidas verdadeiras a apresentar a Deus. Não foi por causa disso que eles se apresentaram. A intenção deles era constranger, embaraçar o ministério de Jesus Cristo. Mas Jesus, em sua plena sabedoria, transforma aquela armadilha em um ensino maravilhoso, que repercute através dos séculos, chegando esta noite, 18 de setembro de 2016, às nossas vidas. Jesus então responde aos espiões: Por que me tentais? Mostrai-me uma moeda. De quem tem a imagem e a inscrição? E eles responderam, dizendo: De César. Disse-lhes então Jesus: Dai, pois, a César o que é de César, e a Deus o que é de Deus. Meus irmãos, como eu já disse antes, aproximar-se de Deus produz consequências. Ninguém vai à presença de Deus sem que surjam consequências. Moisés foi à presença de Deus e foi transformado num grande líder. Jacó mudou até de nome, passou a se chamar Israel. A mulher com um fluxo de sangue sarou daquela doença. O deficiente físico andou. O centurião, ao chegar perto de Jesus, teve a sua filha ressuscitada. Todos que se aproximaram de Deus, de Jesus e do Espírito Santo, tiveram como consequência em suas vidas um grande e forte impacto do poder de Deus. E é isto que Deus quer na tua vida, que hoje, nesta noite, ao se aproximar dEle, haja uma consequência, haja uma repercussão sobre a tua vida, sobre a vida da tua família. Você não veio aqui esta noite à toa, você não veio aqui esta noite cumprir a tradição dos batistas, você não veio aqui esta noite simplesmente olhar o irmão que você gosta. Tudo isso pode ser feito, mas você veio aqui esta noite porque Deus ama você, porque Deus se importa com você, porque Deus quer dar resposta de salvação na tua vida. E porque Ele quer ver o poder dEle manifestado em você e na tua família. Meus irmãos, aqueles homens se aproximaram de Jesus e receberam em troca da fraude que eles estavam praticando, da mentira, um legado de abominação. Eles se aproximaram de Jesus e saíram derrotados, maculados pela sua própria vilania. Contudo, todos os demais que estavam ali ao ouvirem a palavra de Jesus saíram dali abençoados.
Vimos na primeira parte dessa nossa mensagem a questão central de se aproximar de Deus nesta noite. Algumas respostas foram dadas para você refletir, mas cabe ainda falar que ao se aproximar de Deus nesta noite, consequências alcançaram, alcançam e alcançarão você e a tua família. Imagine se hoje alguém chegasse para você e, através da vontade de Deus, perguntasse a você: qual é a marca da sua vida? O que você apresentaria a Deus? Digamos que a sua vida, nesse momento, pudesse ser pensada só numa hipótese, como se fosse uma moeda. A minha vida agora é uma moeda. É só uma hipótese, para que você entenda o que eu quero falar. Eu não estou coisificando, né, a sua vida, transformando a tua vida em coisa. Só estou te dando um exemplo. E digamos que Deus perguntasse: olha, meu filho, minha filha, me diga, qual é a marca que há sobre a tua vida? O que você responderia? Senhor, a marca que há sobre a minha vida é a marca de César, do mundo, do pecado não perdoado. Ou você responderia: Senhor, eu me alegro que, apesar de ser um pecador, a marca que eu encontro em minha vida é a marca da salvação produzida por Cristo Jesus. Qual é a resposta que você daria se alguém te perguntasse nessa noite qual a sua identidade? Esta é a questão final. Qual é a sua identidade? A identidade que o mundo traz ou a identidade que Cristo dá? 1 Coríntios, capítulo 2, versículo 14 a 16, nós lemos: ora, o homem natural não compreende as coisas do Espírito de Deus, porque lhe parecem loucura, e não pode entendê-las, porque elas se discernem espiritualmente. Mas o que é espiritual discerne bem tudo, e ele de ninguém é discernido. Porque quem conheceu a mente do Senhor para que possa instruí-lo? Mas nós temos a mente de Cristo. Os que são de César julgam as coisas de Deus como sendo uma loucura desprezível, mas nós que somos de Deus temos a mente de Cristo. Você tem a mente de Cristo em você? Você tem essa identidade profunda com o Senhor Jesus? 1 Pedro, capítulo 2, versículo 9 a 10, diz: mas vós sois a geração eleita, o sacerdócio real, a nação santa, o povo adquirido, para que anuncieis as virtudes daquele que vos chamou das trevas para a sua maravilhosa luz. Vós que em outro tempo não erais povo, mas agora sois povo de Deus, que não tinhas alcançado misericórdia, mas agora alcançastes misericórdia. E finalmente, Paulo nos dá uma lição sobre essa questão da consequência de se aproximar de Deus. Em Gálatas 2:20, Paulo diz: já estou crucificado com Cristo e vivo, não mais eu, mas Cristo vive em mim. E a vida que agora vivo na carne, vivo-a pela fé do Filho de Deus, o qual me amou e se entregou a si mesmo por mim. A quem você serve? A César ou a Deus? César, nos dias atuais, se identifica com o mundo que jaz no maligno. Deus, por meio da igreja redimida, está aí presente neste mundo, transformando todos aqueles que aceitarem o caminho da boa salvação. A César, o que é de César. A Deus, o que é de Deus. Antes de nós fazermos uma última oração, que ficará para o final, eu gostaria que nós cantássemos, pedir alguém para nos ajudar aqui, uma música, um cântico espiritual, que é em fervente oração. E eu queria convidar vocês a se colocarem em pé neste momento e abrir espaço para, caso alguém esteja, que esteja ouvindo, nos ouvindo, possa deixar de ter a marca de César, a marca do mundo, a marca da perdição eterna, e passe a ter a marca de Cristo,
que é a identidade da salvação. Para que isso ocorra, é preciso que você entenda que Deus te amou primeiro, que o Espírito Santo agiu nesta noite sobre a tua vida e que o Senhor Deus tem resposta para as tuas perguntas. É preciso deixar diante do altar as marcas de César, do mundo, despojando-se do pecado, para poder ter a marca da salvação, que é uma marca indelével. E você sabe o que isso quer dizer? Que uma vez que você tem a marca de Cristo na sua vida, nunca mais você perderá a tua salvação. Eu gostaria, com esta oportunidade, franquear este primeiro banco aqui. Se alguém aqui esta noite entendeu a mensagem, entendeu que Deus amou você primeiro, que o Espírito Santo age, mostrando-te como um pecador que precisa do perdão, e que Deus tem a resposta de salvação para a tua vida e para a tua família, eu gostaria que você deixasse seu lugar e viesse, enquanto estivermos cantando esta música, e sentasse aqui à frente. Se você talvez está com a sua fé abalada, e isso, meus irmãos, pode acontecer com qualquer um de nós. Se você está enfrentando problemas difíceis, respostas que você não está encontrando, se as suas orações não estão tendo aquilo que você entende ser a melhor resposta, eu quero também te convidar a estar aqui à frente, sentadinho ali, para que você possa, no final, estarmos orando juntos e entendendo o porquê de nesta noite você ter se aproximado de Deus. Cantemos. Thank you.
Nós chegamos ao final do nosso culto e eu quero desejar a você uma excelente semana na presença do Senhor. Que todos os momentos que você tiver nesta semana sejam oportunidades de vitória, oportunidades de oração, oportunidade de seguir adiante a sua jornada. Antes de fazer a nossa oração final, eu peço ao pastor Adalto que nos dirija nessa palavra. Nós temos uma boa notícia para aqueles que estiverem aqui no santuário. Aqueles que nos acompanham pelo rádio e pela internet ficarão ouvindo a boa notícia, mas não poderão desfrutar da boa notícia. Mas a boa notícia para os irmãos será trazida pela irmã Neacy neste momento. Os que assistiram pela internet, os radio-ouvintes, foram plenamente alimentados pela palavra do Senhor e nós que aqui estamos. Agora, nós, os que aqui estamos sendo convidados pelo Coral Hosana para o outro tipo de alimento, o alimento que perece. Esse que Deus nos mandou vai nos acompanhar ao longo da semana, vai estar alimentando o nosso coração. Mas o Coral Hosana também deseja compartilhar com os irmãos lá na cantina um alimento maravilhoso, necessário ao nosso organismo. Então, não saia para fazer aquele lanche lá fora, prestigie aqui o nosso, o que estamos oferecendo hoje à igreja. Muito bem, antes da oração final, o pastor já está cumprimentando ali a nossa decidida desta noite. Recebemos algumas participações pela internet. Michele de Souza Francisco, do Rio de Janeiro, via o Facebook, pede oração pela saúde do senhor Francisco. Esses pedidos de oração são encaminhados para nossas equipes de oração, que durante a semana poderão orar por estes nomes. Outra mensagem que recebemos é de Silmara Vieira, de Porto Real, no Rio de Janeiro, também pelo Facebook. Cumprimenta a igreja com uma boa noite e agradece a oportunidade de cultuar conosco. Também pelo Facebook, lembrando os irmãos que, além da transmissão comum que temos feito pela internet, também estamos transmitindo ao vivo para aqueles que são assinantes ou participantes do Facebook. Por isso, estamos recebendo essas mensagens por esse sistema, por esse canal. Maria Luísa Caires, de Teresina, Piauí, também pelo Facebook, elogia os louvores entoados pela igreja. Saudações a todos. Saudações a você também aí, Maria Luísa. Ruth Ramate, de Fortaleza, no Ceará, via através de e-mail, quero agradecer à igreja pelas orações em favor de Felipe Ramate Queiroz, bisneto de Calcedônia Veloso, esta membro da nossa igreja, da PIBRJ. Após 5 meses de UTI, Felipe partiu para os braços do pai, pede orações pelo consolo da família. Mais um motivo de oração que temos aqui. Rita Barreto, José Luiz Barreto, em Brasília, no Distrito Federal, através de e-mail, nos escreve: embora distantes em Brasília, cultuam conosco através da internet. Agradecem a Deus esta bênção e enviam um abraço fraterno a todos, especialmente ao Coral Dominus, que está lá em cima. Louvam a Deus pela mensagem enviada aos seus corações. João Gomes, de Palmas, Tocantins, através de e-mail, agradece a Deus a oportunidade de cultuar através da internet, pois mora distante de sua igreja local. Glaucia Pereira, Rio de Janeiro, via Facebook, deseja que Deus derrame chuvas de bênçãos sobre a amada igreja. E Cláudio Lízer, de Nova Friburgo, Rio de Janeiro, via Facebook também, deseja que Deus seja louvado através dessa amada igreja. Obrigado àqueles que participaram do culto pela internet, obrigado a você também que veio participar do nosso culto neste momento. Eu convido então o pastor Adalto para fazer a oração final deste culto, neste momento. Final, queria convidar, espero não ficar constrangido de convidar Ana Beatriz, não é isso? E Natália, vem cá. Ana Beatriz, essa linda jovem, né? Deve ter um quê? 9 anos. 9 anos. Ela tomou a decisão dela essa noite ao lado de Jesus, amém? Glória a Deus, né? Tem toda uma vida, Ana, para dedicar ao Senhor. Deus te abençoe muito, né? Natália está aqui acompanhando. E nós vamos estar orando agora, encerrando este momento especial na presença do Senhor. Eu convido você a se colocar em pé. E se você tiver aí mesmo no seu lugar um propósito, um desejo, um pedido para apresentar a Deus, faça-o agora. E rogue ao Senhor pela vida da Ana, que está começando essa caminhada hoje com esse novo nascimento em Cristo Jesus.
Que Deus abençoe. Vamos orar. Amado Deus, glorioso Pai, te damos graças, Senhor Deus, porque estar próximo a Ti, Senhor Deus, estar perto de Ti, é um privilégio incomparável, Senhor Deus. E Tu nos permitiu, Senhor Deus, poder ter este privilégio, Pai. Santo e amado Deus, eu quero Te agradecer, Pai, porque a Tua palavra proclamada, Senhor Deus, instaura, Senhor Deus, em nossos corações uma profunda reflexão a respeito, Senhor Deus, das nossas vidas espirituais. Ó Deus, eu Te dou graças, Senhor Deus, pela vida de Ana Beatriz, Senhor Deus, que nos seus tenros 9 anos de idade entendeu a Tua palavra e compreendeu que ela, sim, tem dirigido a ela o Teu santo amor e entendeu a condição dela de pecadora, agora redimida pelo Teu santo poder. E ela entendeu que as respostas, as perguntas que ela vem a fazer na vida dela terão, Senhor Deus, que as perguntas terão respostas vindas diretamente do Teu santo altar. Abençoa a vida, Senhor Deus, a pequena Ana, Senhor Deus, abençoa a vida de Natália, Pai, abençoa a família destas jovens, Pai, e em nome de Jesus, Senhor Deus, que as Tuas glórias, que as Tuas bênçãos estejam derramadas sobre a vida de cada um. Meu Deus, eu rogo, Senhor Deus, finalmente pela Tua casa, por cada membro, por cada um dos que estão aqui, por cada partícipe, Senhor Deus, desse ramo vivo, Senhor Deus, de proclamação da Tua palavra, de louvores, de adoração, Senhor Deus. Ó Pai, em nome de Jesus, que cada um de nós nesta noite seja abençoado, Senhor Deus, com a Tua santa proteção, Senhor. E que haja, Senhor Deus, um grande, Senhor Deus, movimento do Teu Espírito em direção às nossas vidas, Pai. Para que cada um de nós, Senhor Deus, receba, Senhor Deus, daquilo que precisamos para sermos melhores filhos Teus, Pai. Deus, leva-nos para os nossos lares, que nossos lares tenham provisão, Senhor Deus, material, emocional e espiritual, Pai. E, ó Deus, que nós possamos começar essa semana, Pai, sempre lembrando, Senhor Deus, que nós em Ti temos um Deus que nos ama profundamente. Senhor Deus, conduze-nos em paz, guardando-nos para a honra e glória do Teu nome, em o nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém. Aninha, Deus te abençoe. Em nome de Jesus. Amém.